Eu só dou risada quando vejo coisas engraçadas. Só no Brasil, só no Brasil, e só no Rio de Janeiro, não, em São Paulo também tem, só no Brasil, é que clubes disputam um campeonato sem ter estádio. Primeira coisa para você disputar uma competição é você ter um estádio. Flamengo não tem estádio, pô. Fluminense não tem estádio. Ha ha ha!